Esse momento que se repete em nossas vidas todos os anos nos faz perceber em muitas lembranças e sentimentos que o tempo não para e estamos em constante movimento. E assim é a vida. Perceba a força desse movimento. Sim, é a mesma força que movimenta o universo e mantém tudo em perfeito equilíbrio. Perceba que essa força vem de você, vem de todos nós. Sinta a energia que nos move. Renda-se ao poder desse sentimento. Coisas incríveis para tornar o mundo um lugar melhor. Somos parte do equilíbrio. Somos partes de um todo. Somos engrenagens ligadas e movidas por essa força tão poderosa que juntos formamos uma realidade tão grandiosa que não conseguimos traduzir em palavras. Uma realidade que ainda não somos capazes de compreender, que nossos sentidos muitas vezes ainda não percebem. Uma realidade na qual hoje somente o sonho pode nos aproximar. Natal. Momento em que a magia e os sonhos estão mais próximos da realidade. Sabe por quê? Porque comemoramos o nascimento daquele que é o nosso mestre. Aquele que nasceu na manjedoura nos braços de Maria e desde então nos permitiu conhecer e sentir a força dessa realidade grandiosa em uma intensidade jamais vista. Aquele que mudou o rumo da história por ter nos mostrado o que é o amor e a linda e infinita história que ainda temos pela frente. Thank you.
capaz de soltar a sua voz. Dividir.